Só o índio. Então vamos nós aqui. Comércio. Não, normal. Pensei que tinha uns quebra-molazinha daqueles. Esse é o Ramos. Poderia ter feito vídeo ali, né? Mas vamos passar para não perder a bateria aqui. Se eu tiver que pegar outra, é um sacrifício danado. Muita coisa. Não deixar ela próxima, não. Não chegamos no centro de Poté ainda. Aqui, bicicleta. Aqui um posto. Aqui é o centro, né? Esse aqui tudo, aventureiro, há muitos anos que eu não venho por aqui, né? Mas toda essa região aqui, eu já passei algumas vezes. Passei muitas vezes aqui. Só que eu nunca, é como eu estava falando antes, eu nunca passei olhando aqui, né? Da igreja, eu já dei assistência, tipo assim, eu já fui. É porque quando eu falei assim, trabalhei para tal lugar tanto tempo, porque eu tinha software, né, que é programa para computadores, e alugava os lugares. Então eu tinha um software para a igreja. Então ela funcionava na matriz de Teoflotone. É, e eu fiz uns padres e tal, e eu vendi para outros lugares também, né? Quer dizer, aluguei também para outros lugares. Aqui, por exemplo, Poté. Tinha aqui em Poté,
Uma cidade aqui, outra em Minas, aqui pra cima, não lembro o nome agora. E tinha três Nanuque também, já divisa com a Bahia, e tinha três da Bahia. Então isso aqui, tudo isso aqui é muito difícil. Há muito tempo eu não vejo isso aqui. Não tenho visão. Aí tem, pá, epa, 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 epa. O que faz aqui agora? Não. Ô jovem, pra ir pra Malacacheta, como é que eu faço aqui? Ah, então tá bom. Obrigado. Mas eu acho que é por aqui mesmo. Malacacheta, vai aqui? Ah, beleza, então eu vou voltar aqui. Beleza. Obrigado. É que vai ter festas aí, né? Aí deve ter um palco. Ah, é, eu perguntei. Mas eu já vim por aqui porque a igreja fica ali, ó. Tem uma praça aqui, ó. E você segue reto. É que a gente vai lembrando aos poucos, né? Aos poucos você vai lembrando, é reto aqui, ó. A igreja, muito bonito. Mas eu vou dar uma paradinha aqui. Eu vou dar uma paradinha aqui só para te fazer eu tirar umas fotos. E aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo, né? Eu estou aqui em Poté, 42 quilômetros de Teoflotone, cidade de Poté. Eu vou dar uma viradinha aqui para você depois dar uma olhada aqui. Olha lá. Show de bola, tamo junto. É nóis. E aventureiro, aqui é a praça aqui de Poté. Vai ter shows, né, meu amigo? Aqui do outro lado tem um palco armado ali, montado na outra praça. Aqui é a igreja, mas eu não sei, agora eu fiquei na dúvida. Parece ser nova. Cento. Ô jovem, isso aqui é a igreja matriz, né? Essa é a matriz, né? É, aqui é a igreja matriz de Poté. Então, mas você tem os outros? Põe uma palavra de tudo. Hã? Vamos dar uma entrada. Eu vou pegar aqui o capacete. Nós vamos dar uma entrada na igreja matriz. Mas eu não posso demorar muito, não. Não, não vou entrar, não, Eduardo. As coisas aqui não dá pra. Esse é o problema de andar sozinho. Minhas coisas estão aqui, as bolsas, a bolsa. O baú tem tranca, mas a bolsa do tanque não tem. Se eu for tirar, eu tenho que levar ela junto. Isso é uma coisa tão. Aqui é Poté.
doido, deve ficar cheio, fica bonito aqui. Né? Estamos trabalhando ali. O que você fala? Ah! Ninja, eu como é comigo. É, ó. Fico com a de... sobrinha dele. Ali. Faz ele aqui. Eu vou aqui. Deixa a moto ali, não tem problema não. Não é só um pouquinho. Deixa ele naquele ponto ali, só um rapidinho. Acho que não vai ter problema não. O capacete tá ali. Eu vou só tirar uma foto aqui do ombro. Poté. Vai ser rápido. O cara levantou lá. Tem que olhar. As coisas estão lá, mano. Ele tá lá, tá tudo lá, os cartões, Ave Maria. Não dá. Vamos lá. Aqui, porque eu deixei tudo lá, porque eu sou meio doido, né? O capacete tô vendo ainda. Não quis pedir ninguém. Show de bola. Ô Jovem, se eu seguir aqui, eu saio de Malacacheta? Sai. Reto aqui? Direto. Segunda. Beleza. Obrigadão. Então tamo aí, ó. Vamos sair agora e vamos para Malacacheta. Tom Aventura. Então, Aventura, vamos aqui. E vamos para Malacacheta. Como é que tá a gasolina aqui, né, Aventureto? Só eu não olhei ali os outros, já passei por vários aí, mas não me liguei. 7,33, você tá ficando doido. Mais caro que Morada Nova. Ainda é poté. Você vê, eu vou chegando e vou relembrando tudo, tudo de novo. Os caminhos, 17 anos, né, meu Deus? Quase. Que eu morei aqui, morei na região aqui 17 anos. Mas já tem quase isso que eu moro no Ceará. 2016 fez 10, 2021 mais 6, é 16 anos. Que eu tô lá já. Então muita coisa aqui a gente vai lembrando aos poucos. Vai passando e vai lembrando do lugar. Já passei muito aqui de carro. Não é com tanta frequência como eu vou, por exemplo, para Banabuiú, né? De Morada Nova a Banabuiú. Tem muito na semana, mas aqui eu tava, eu vinha sempre. Dá pra ver que tá molhado, choveu, churrascaria.
Às vezes eu saí para curtir uma vez, brincando. Mas a mãe do Vitor e tal, nós paramos por aqui. Almoçamos por ali. E vamos lá. Tom Aventuras, família sob rodas.